Direito, Brígida, vem pra cá pra gente falar. Essa advogada, minha parceira, que é top demais, viu? Você que tá aí precisando de uma advogada, essa é minha parceira, por isso que eu tenho uma boa advogada. Tudo bem, Brígida? Tudo bem, bom dia, pessoal. E aí? Tá com frio, Brígida? Uai, tá um pouquinho frio, né? Tá um pouquinho frio. A gente aqui não tá acostumado com muito frio, não. Mas eu também não gosto, não. Tô com frio por fora, mas o coração sempre tá quente. Quente pegando, pela. Pra falar sempre do direito. E hoje vou trazer com muito carinho uma categoria de segurado que eu gosto muito, que é o segurado especial. Opa! Lembrando aos nossos telespectadores que nós estamos falando de aposentadorias, né? Mas para falar de aposentadoria, a gente tem que falar de cada tipo de segurado. Para as pessoas não fazerem confusão entre segurado especial e aposentadoria especial. Hoje nós vamos falar de aposentadoria especial, do segurado especial e a sua aposentadoria. Porque quem quer o segurado especial? É aquela pessoa que trabalha junto com a sua família numa pequena propriedade rural. Se ele for dono ou não, ele pode trabalhar como meeiro, como parceiro, pode trabalhar por um dono da terra, ele pode morar na propriedade ou próxima dela, mas quais são os requisitos? A propriedade tem que ser pequena, tá? De 1 a 4 módulos fiscais. Se for na questão de parceria, meação, no máximo 50% cabe a ele. E ele e a sua família trabalham ali para o seu próprio sustento. Certo. Ele pode vender e vai vender parte da produção. Entretanto, parte dessa produção vai reverter para o próprio benefício ali da próxima safra. Ele não faz contribuições como a maioria das pessoas mensalmente. Ele faz contribuição quando ele vende a safra dele. Então, vamos supor, se é feijão, dá 2, 3 por ano. Então, quando ele vende a safra, há um recolhimento ali na nota de venda que vai ser a contribuição para ele. Então, essas pessoas podem se aposentar. Valeu. O segurado especial, a mulher dele, o filho dele, tá? Toda a família que trabalha pode se aposentar. Todo mundo! Agora, o que é importante? Agora, 2023, ó, com a reforma da Previdência... Então, tem que correr rapidinho. Em 2019, teve a reforma da Previdência. Nós estamos na época de transição até 2022. Vai haver mudança no pedido de documentação de comprovação dessa atividade rural. Vai ficar muito mais complicado. Então, você aí, tia Maria, que está aí na sua casinha, aí no sítio... Você pode ter um dinheiro que você não sabe. Seu marido trabalha ali, ó, plantando a verdura, mas não é da cobra, não, tá? Alface sem cobra. Plantando a verdurinha ali, ele vende a verdura pro sacolão, ou planta batata, ou peixe, faz cultivo de peixe, né? Cuida lá de peixe, ou até extrativismo mineral. Então, pode ser extrativismo vegetal, mineral, plantações e etc. Você, dona Maria, você, seu José, seus filhos aí maiores de 16 anos, vocês todos são segurados especiais. Então, se a dona Maria está completando seus 55 anos e o seu José 60 anos e a vida inteira trabalharam nessa condição, numa pequena propriedade, seja dele ou não, e tudo, e tem como comprovar isso através de documento, você pode aposentar e corre, porque esses documentos vão ficar muito mais difíceis de ser conseguido em 2023. A partir de 1º de janeiro de 2023, vai ser bem mais complicado conseguir essas aposentadorias. Tá. Se ele não tiver documento, mas tiver prova disso, várias pessoas... Se ele não tiver documento, tem prova. Que arranjar, a gente vai arranjar prova, provas, se organiza. O bom advogado previdenciarista, ele consegue fazer exatamente isso. Declarações, correr atrás de um passado para comprovar esse vínculo com a terra, isso. Notas fiscais, vai no estado, pega alguma coisa de venda, tem jeito sim. Tá, agora vai precisar de uma assistência. Agora corre, porque 2023, 1º de janeiro de 2023, vai ser muito mais difícil esta construção de provas que são documentais. Isso, aproveita. A exigência rapidinho. Vai ser maior. Procure o seu advogado.